Pessoal, olha só esse susto. Hoje, em agenda em Duque de Caxias, no Rio de Janeiro, o presidente Bolsonaro e a comitiva, né, foram surpreendidos com uma leve queda do palco. Vamos rodar aí o vídeo e aí eu trago as informações para vocês. Olha, no momento em que o presidente Bolsonaro cumprimenta Romário, o palco se movimenta e todos perdem o equilíbrio. As pessoas no entorno do presidente se assustam, né? E o ajudante de ordens, que é o tenente-coronel Mauro Cid, corre para a frente do palco, afastando ali todos do centro do palanque. O incidente que provocou ali um empurra-empurra não deixou feridos.